Caros alunos, tudo bem? Estamos aqui na nossa terceira aula do curso de Fundamentos de Gestão por Processos, onde iremos falar mais apropriadamente sobre a abordagem administrativa da gestão por processos, a Business Process Management, BPM, nas organizações. Esta aqui, então, é a nossa terceira aula e a nossa segunda aula à distância. Antes de iniciar, eu gostaria de parabenizar a todos pela participação efetiva na nossa última aula. Nós tivemos até este instante 189 visualizações da aula, o que foi aí um recorde entre todas as turmas que eu leciono. Parabéns para todos os alunos, né? E por esse motivo, aqui vai o meu joinha. E muito bom. Então, vamos para a aula. Preparados? Preparadas? Então vamos lá. Antes, porém, fazer uma breve retrospectiva do que nós falamos nas nossas duas aulas anteriores. Nós começamos o curso de Fundamentos de Gestão por Processos, falando sobre as origens desta abordagem, que elas remontam da Teoria Geral dos Sistemas, que foi uma teoria proposta pelo biólogo húngaro Ludwig von Bertalanffy, ainda nos anos 20 do século passado. Falamos sobre também os conceitos da Teoria Geral de Sistemas, falamos sobre o conceito de sistema, que seria um conjunto de elementos interconectados, interdependentes entre si. Falamos do conceito de sistemas de informações, que é o que mais nos interessa, um conjunto de elementos composto por hardware, software e peopleware, que fazem toda a entrada e armazenamento de dados, bem como a recuperação de informações, para que nós, futuros administradores, gestores de sucesso, possamos tomar decisões mais assertivas, decisões que vão nos trazer diferenciais competitivos. Nesse contexto, falamos também sobre dados, informações e o conhecimento, que é o nosso objetivo final nessa vida, que é o que vai também nos trazer vantagens competitivas, que vai nos diferenciar no mercado de trabalho e que é uma conquista que a gente vai tendo ao longo de toda a nossa vida. Falamos sobre os principais sistemas em uma organização, né? E também sobre os desafios, falamos sobre os desafios da abordagem administrativa da gestão por processos, que são exatamente os desafios de suprir as abordagens antigas, que vocês já ouviram falar, abordagem científica, abordagem clássica, ou mesmo abordagem comportamentalista, que são abordagens anteriores à gestão por processos. Falamos também, na nossa última aula, sobre as definições e características dos processos de negócio. Só para relembrar, os processos de negócios, eles são extensos, às vezes eles abrangem vários departamentos, várias áreas que compõem a cadeia de valor das empresas. Eles são complexos, não são simples, ou seja, eles podem ter várias alternativas de resolução e isso os torna complexos. Eles são dinâmicos, eles mudam no decorrer do tempo e precisam dessa mudança para se atualizar. Eles podem estar distribuídos, então, como eu comentei, entre vários departamentos da empresa. E vão ser segmentados, ou seja, eles vão ser divididos nessas áreas. Na medida do possível, eles serão automatizados a partir de sistemas de informações, que a gente já comentou, e vamos continuar falando na aula de hoje, mas acima de tudo, os processos de negócios, eles dependem das pessoas, eles dependem da gente para não só entrar dados, mas também para recuperar informações e poder tomar as melhores decisões possíveis, como eu já comentei. Né? Por último, nós fizemos uma atividade, uma segunda atividade valendo nota, né? Que foi, então, o levantamento de processos realizados nas áreas que a gente atua ou nas áreas que a gente, ou numa das áreas que a gente escolheu dentro de uma lista de várias áreas que eu listei para vocês. Né? Então, esse aqui é mais ou menos uma retrospectiva do que nós falamos nos nossos dois últimos encontros, nas duas primeiras aulas aqui do curso. Nesta aula, eu gostaria de começar falando sobre os tipos de processos de negócio que a gente pode ter nas empresas, nas organizações. É uma continuação da aula de semana passada,
onde eu vou falar sobre os processos primário, os processos de suporte e os processos gerenciais ou processos de gerenciamento. Aqui eu tenho alguns exemplos, mas explicando mais detalhadamente o que seriam cada tipo de processos desses. Olha lá, já preparei um slide, vocês me desculpem, eu tenho bastante texto, mas é um slide até que serve para vocês guardarem, estudarem depois como material de consulta para vocês. Primeiramente, os processos primários. Os processos primários também recebem o nome de processos finalísticos, é estranho, mas vários livros também falam sobre, citam eles como, com o nome, com o conceito de processos-chave. Na realidade, são os processos mais importantes das empresas, são os processos essenciais que vão representar exatamente as atividades que uma organização desempenha para cumprir sua missão. Todas as empresas têm lá na porta, bonitinho, pregado, um quadrinho lá com a missão e a visão dela. Então, os processos primários são aqueles que dão conta daquela missão, né? Por isso, eles vão ter, então, uma relação direta com o cliente. Essa aí é a principal característica dos processos primários. Eles têm uma relação direta com o cliente. Ou seja, o cliente ele vai ver esse processo, né? Então, só para dar exemplos para vocês, tem mais exemplos no slide anterior. Mas, por exemplo, a criação de produtos, né? A divulgação desses produtos, a venda desses produtos, o pós-venda desses produtos, ou também de serviços que a tua empresa pode prestar. Então, isso aí são coisas que o cliente está vendo, e todos esses processos que envolvem esses tipos de atitudes são classificados como processos primários, né? Então, só para concluir, né? E nesses processos, nesses procedimentos, tem sempre o contato com o cliente. O cliente está sempre vendo isso aí e, geralmente, são esses processos que vão fazer com que o cliente valorize e se fidelize à sua empresa, né? Fidelização, então, é uma palavra aí que tá na moda já há muitos anos, né? Então, são esses processos que a gente tem que estar, assim, de olho, assim, constantemente. Tudo bem? Então, vamos para o próximo. O próximo são os processos de suporte. Os processos de suporte, como o próprio nome está dizendo, são aqueles processos que dão suporte, que dão apoio aos processos primários que eu comentei no slide anterior. Então, eles vão agregar valor ao produto final, né? Por se tratar geralmente de procedimentos internos, que o cliente não vai ver. São aquelas áreas da sua cadeia de valor que o cliente não vê, ele até pode saber que existe, mas são aquelas áreas que não têm atendimento ao cliente, né? Então, não tem atendimento ao cliente. Como, por exemplo, os recursos humanos da sua empresa, a área de TI da sua empresa, que desenvolve sistemas, implanta, né? Também, até inclusive, por coincidência, chamada área de suporte, né? Então, são áreas que fazem esses processos chamados processos de suporte, né? Então, notem que apesar de termos visto esses processos que eles não entregam valor direto ao cliente, eles acabam sendo também essenciais para a empresa, porque eles vão aumentar a capacidade da empresa de dar um produto, de fornecer um produto, um serviço, né, mais rapidamente, com mais qualidade, que nós vamos falar nessa aula, inclusive, e com mais rapidez ao cliente final. Tá? Então, esse aqui é o segundo tipo, segunda categoria de processos, que é o processo de suporte. A terceira e a última são os processos gerenciais, né? Os processos gerenciais, então, eles são estabelecidos para coordenar e controlar as atividades da empresa, né? São os processos que são executados pelos gestores da empresa, né? Pelos gerentes, diretores da empresa. Na realidade, esses tipos de processos, eles vão garantir que os processos primários e também os processos de suporte estejam sendo bem executados, estejam sendo executados corretamente e vão traçar planos para a continuidade das operações, né? Eu acho que é mais ou menos aqui que nós entramos, né, como futuros administradores de sucesso. Olha só, trabalhando com processos gerenciais. Os processos gerenciais, eles também não vão agregar valor diretamente ao cliente, mas eles estão presentes antes, durante e depois, né, dos processos, tanto os primários como os processos de suporte, né?
E o exemplo desses processos gerenciais, a própria atividade de gestão, a função dos gestores, gerentes, diretores, né, responsáveis pela coordenação geral do negócio. Então, tudo que é feito por essa categoria de profissionais das empresas, então são tidos como processos gerenciais. Tudo bem aqui? Então, só recapitulando. Processos primários, né, tem a ver direto com a produção, com a entrega do produto ou serviço da empresa, desenvolvimento, compras, manufatura, distribuição, vendas, serviço. Processos de suporte, né, vão dar suporte aos anteriores, finanças, TI, RH, qualidade, custos e manutenção, por exemplo. E processos de gerenciamento, que seria o planejamento estratégico, você traçar o futuro da empresa, né, ter modelos de negócio, fazer modelo, a gente vai falar bastante aqui nessa disciplina, né, modelagem de negócios. Também o treinamento operacional, avaliação do desempenho dos funcionários, gestão das mudanças, né, ou seja, como que você pode gerir as mudanças necessárias para que a empresa acompanhe as mudanças vistas aí por todo mundo. E estrutura e integração organizacional são coisas que a gente também vai falar nessa disciplina. Tudo bem? Então, avançando, olha lá. Vamos falar agora um pouquinho sobre a introdução da Business Process Management, a BPM, nas organizações, né? Na realidade, elas começam a entrar nas organizações muito tempo depois de surgirem, né? A gente comentou lá que o Ludwig von Bertalanffy fez a sua teoria geral de sistemas, que originou a gestão por processos, lá na década de 80, mas a gente só começa a ver a BPM nas organizações a partir mais ou menos meados da década de 80 e início da década de 90, quando houve o movimento da qualidade total nas empresas. Não sei se vocês já ouviram falar isso daí, a qualidade total, mas o que era a qualidade total? É a busca pela excelência, né, que resolvia problemas localizados, mas não necessariamente implicava na satisfação do cliente. Ou seja, você tinha, antes da implementação da qualidade total nas empresas, empresas que já tinham, sim, um foco no cliente, né? Mas que às vezes esse foco não resolvia completamente os problemas. Então aí você já começa a ver um movimento para focar mais na resolução efetiva, né, de problemas e documentação desses problemas. Então, quando você fala de qualidade, você também está falando disso, documentação da resolução, desculpem, da resolução dos problemas, a fim de você criar uma expertise, você criar um conhecimento empresarial, de forma que você tenha uma resolução mais ágil, e não só a resolução de problemas, mas também a prevenção desses problemas, ou seja, você tentar trabalhar com a máximo de qualidade, né? E com isso você vai ter um produto, um atendimento, um serviço diferenciado, né? Problemas na comunicação e na interação dos trabalhos foram apontados também naquela época como lacunas organizacionais ou áreas nebulosas. A gente falou um pouquinho isso na aula da semana passada. Ou seja, você tinha aí, então, nas empresas, muito aquele papo: ah, isso não é comigo. Isso quem faz é o outro, né? Então, a partir do movimento da qualidade total, você tem um avanço nesse sentido de que as pessoas estão ali trabalhando pela empresa, para a empresa, com foco no cliente, né? E não tem essa de que a atividade não é minha, isso aqui não é função minha, isso aqui não é responsabilidade minha, né? Todos somos responsáveis, todos temos as mesmas funções, né? E vamos atacar a resolução de problemas ou a prevenção, para tentar dar um produto diferenciado e de maior qualidade para o cliente. Isso é o que se falava e se fala até hoje nesse movimento de qualidade total, e apesar de ser conhecido pela maioria dos senhores, começa lá atrás, ainda nos anos 80. Uma outra coisa que começou um pouquinho depois, um outro movimento que começou um pouquinho depois e muito forte, dando continuidade a essa questão da qualidade total, foi que na década de 2000 começaram a organização das empresas sob a perspectiva do cliente. Então, mais uma vez, a alteração do foco administrativo do fluxo de trabalho para os processos do negócio com vistas à satisfação do cliente final, né? Tentando produzir um produto e ou um serviço que satisfaça o cliente. E não só isso,
também na busca de um feedback, na busca de um retorno, para verificar se esse cliente está realmente satisfeito, inclusive até detectar novas necessidades e talvez até a engenharia de um novo produto, né, o lançamento de novos produtos ou novos serviços. Nesse aspecto, né, quais foram os movimentos, né, que mudaram a velocidade, né, na mudança desse escopo, né, para tentar transformar a empresa mais ágil, mais veloz, com a qual ela pudesse desenvolver e implantar serviços e produtos mais rapidamente. Primeira coisa, reengenharia total. A Business Process Reengineering, né, BPR. A reengenharia total, também tida como BPR, foi um redesenho assim radical de muitas empresas. Começou-se um movimento onde as empresas começaram a verificar o que era necessário, o que não era necessário, o que era realmente burocrático, quais eram as atividades, quais eram os processos feitos em duplicidade, quais eram os controles feitos em duplicidade, né? A empresa começou a se automatizar radicalmente, como nós vamos ver nos próximos slides. E com isso, ela pôde, né, diminuir os seus custos e reduzir a mão de obra aí, inclusive a mão de obra gerencial e a mão de obra até nos setores de escritório, né? Junto com a reengenharia total, né, acompanhando, desculpe, a reengenharia total, veio também o redesenho gradual e contínuo, também chamado de Business Process Design, BPD, Business Process Design. Nesse sentido, né, quais foram algumas práticas da BPR, da reengenharia nas empresas e da Business Process Design, a BPD? Quais foram sistemas, novas práticas implementados nas empresas para garantir esses movimentos? Primeiro, é o ERP, né? Então, aí mais uma vez, chuva de letrinhas para vocês. Muito importante vocês conhecerem toda essa chuva de letrinhas, toda essa chuva de siglas, né? Porque é exatamente aqui que vocês vão ter diferenciais, não é, gente? Então, olha lá. O ERP é a sigla de Repeat After Me, Enterprise Resource Planning. Olha lá. Traduzindo ao pé da letra, seria replanejamento dos recursos empresariais. Não faz muito sentido. Na realidade, ERP é um sistema integrado de gestão empresarial que vai integrar a maioria dos departamentos empresariais, a maioria dos departamentos assim operacionais da sua empresa. Então, o ERP, ele vai trabalhar com aqueles processos primários da empresa, tá? Ele vai trabalhar com os processos primários, né? Onde a empresa está ali produzindo, está ali vendendo, está ali faturando, né? E vai automatizar esses processos, tudo bem? Então, o ERP, ele automatiza todo o chão de fábrica da empresa, toda a área operacional da empresa, né? E é o primeiro sistema que a maioria das empresas precisa ter, não completo às vezes, porque ele é vendido em módulos, ele pode ser implementado em partes, né? E também dependendo da característica da empresa, se for, por exemplo, uma prestação de serviço, um comércio, não vai ter módulo, por exemplo, de produção, né? Não vai ter aqui a parte de produção, mas ela vai ter, por exemplo, recursos humanos, pode ter estoque, pode ter vendas, financeiro, contábil, né? Se for uma empresa de prestação de serviços, também não vai ter estoque e nem compra, né? Prestação de serviços não trabalha com estoque nem compras, né? Ela vende serviços, né? Então ela pode ter recursos humanos, orçamento, vendas, né? Orçamento, inclusive, um módulo muito forte nesse tipo de empresa, né? Quando a gente fala de ERP, talvez seja uma sigla ainda um pouco desconhecida para os senhores. Mas quando eu estou falando de ERP, eu estou falando de sistemas como o SAP, atenção, gente, não é SAP, é SAP. Eu estou falando de sistemas como o TOTVS, que antigamente a gente falava Proteus ou MicroSIGA. Eu estou falando de sistemas como Oracle, BAM e por aí vai, né? Eu acredito que todos vocês devem operar esses sistemas ou outros sistemas que automatizam a parte operacional da empresa. Então, vocês, talvez a grande maioria conheça bem alguns módulos de sistemas desse tipo de sistema. Só não sabia, talvez, muito dessa sigla aí, ERP. Então,
agreguem o seu dicionário, né? Olha só, ERP, Enterprise Resource Planning. Um outro exemplo das práticas da reengenharia total ou do Business Process Design, BPD, é o CRM. CRM, atenção, não posso perder a piadinha aqui, não é Conselho Regional de Medicina, tá, gente? CRM, repeat after me, é a sigla de Customer Relationship Management. Este sim, dá sentido quando você traduz gerenciamento das relações com o cliente, tá? E como o próprio nome diz, também vai automatizar vários processos primários da empresa, né? Vários processos primários. Então, o que acontece aqui? O CRM são bons sistemas para você tratar direto com o cliente. Eles vão ser sistemas que permitem o acompanhamento de pedidos. Desculpa, vamos começar pelo número 1. A prospecção das necessidades dos clientes, né? Prospecção do que os clientes precisam, necessitam, para você tentar bolar um produto novo, um serviço novo. A identificação de clientes, né, que podem ser seus clientes potenciais para a sua empresa, né? O levantamento de oportunidades para tornar esse cliente realmente um cliente fixo da empresa, né? Transformar de potencial para um cliente real da empresa. Apresentação de produtos, aqui você vai ter toda a parte do controle de marketing, publicidade, propaganda, né? A confecção de contratos de fornecimento, ou seja, compromissos de compra e venda, porque hoje você pode fechar contratos de fornecimento para longo prazo, né? Tem empresas que fecham o contrato de fornecimento ou contratos de venda, né? Para longo prazo. E o acompanhamento disso, ou seja, o feedback, a possibilidade de você analisar se aquele cliente está sendo bem atendido, se ele está satisfeito com o seu produto ou com o seu serviço, para aí você fazer o ciclo, né? Então, este é o ciclo do CRM, é o ciclo do Customer Relationship Management. Hoje em dia, a maioria das empresas tem sistema CRM. Quem trabalha com SAC, quem trabalha na área de serviço de atendimento ao cliente, sabe muito bem disso, está trabalhando com CRM. E o CRM, então, é total processos do tipo assim, primário, né? Primário. O ERP também engloba sistemas de suporte, né? Desculpa, processos de suporte, né? Mas o CRM é total e primário porque ele está atendendo diretamente o cliente. Mais um exemplo de prática da BPR e BPD é o SCM. Vejam só, queridos e queridas, se o CRM, voltando aqui, automatiza, né? Porque como nós comentamos, os processos sempre são automatizados, essa é uma característica dos processos de negócios, serem automatizados. Então, se o CRM automatiza os seus relacionamentos com os clientes, estão na ponta da empresa. O próximo, o Supply Chain Management, repeat after me, Supply Chain Management, vai automatizar, né, os seus relacionamentos com os seus fornecedores. Porque Supply Chain Management, traduzindo, é o gerenciamento da cadeia de suprimentos. Então vejam só vocês, o que o Supply Chain pressupõe, né? Ele pressupõe você ter contratos, né, de fornecimento, você ter também a possibilidade de desenvolver fornecedores para suas necessidades, para os seus produtos específicos, para as suas matérias-primas, seus insumos específicos, e desenvolver fornecedores que possam te atender num prazo necessário, né? E que, se por um acaso algum fornecedor, por exemplo, pisar na bola contigo, você pode ter aí outro fornecedor que assuma rapidamente a posição daquele que pisou na bola para fazer com que não exista, não ocorra escassez de insumos, escassez de matérias-primas na sua empresa. A gente vive num mundo que é muito difícil você fidelizar o seu cliente. Se você produz produtos acabados e coloca no mercado produtos acabados, você não pode correr o risco que a sua empresa enfrente épocas de escassez. Agora nós estamos vivendo uma época muito difícil
E não tenho dúvida que a gente vai ver muita escassez de produtos aí no mercado. O que que acontece? Ninguém espera o produto voltar para a prateleira. Você vai e compra um produto substituto. Falamos isso um pouquinho semana passada. Você vai e compra um produto do concorrente. Então a gente não pode ter esse fantasma da escassez. E nesse aspecto, os sistemas de supply chain são práticas muito importantes da reengenharia e do redesenho empresarial para que a gente evite esse tipo de coisa, né? Então, sempre que você ouvir falar de supply chain management, não esqueça, são sistemas de desenvolvimento, controle de fornecedores, tá? Para evitar a escassez de matérias-primas e insumos na empresa. Continuando, último exemplo que eu gostaria de apresentar para vocês hoje é da reengenharia total, da Business Process Design, é o PLM, Repeat After Me, Product Life Cycle Management. Product Life Cycle Management. Seria o quê? O gerenciamento do ciclo de vida dos produtos. Como vocês devem estar aprendendo, todo produto ou serviço, a gente tema falar muito de produto, mas todo produto ou serviço, ele sempre vai ter uma introdução, ele sempre vai ter um início, né? Um início, um crescimento, né? Ele tem um amadurecimento, um crescimento, né? Ou seja, você lança um novo produto no mercado, aquele produto pode, né? Às vezes é um produto natimorto, nem começa a vender, mas vamos falar do o que a gente espera, né? Qual a nossa esperança? É que aquele produto começa a ter uma venda, essa venda começa a aumentar, vai ter um crescimento, aí você chega numa maturidade, né? Uma maturidade é quando aquele produto já está conhecido, ele já atinge as necessidades do cliente, coisa e tal. O que ocorre é que quando chega nessa maturidade, no ambiente que nós vivemos hoje, você pode ter concorrentes que venham te atacar, concorrentes que venham lançar produtos semelhantes, produtos concorrentes. E se quando você chegar nessa maturidade, você não conseguir continuar agindo, né, para manter o ciclo de vida dos seus produtos, né, o que que acontece? Você pode correr o risco, pode correr o risco, isso aqui não é certeza, é uma possibilidade, de ter um declínio nas vendas, até que você seja obrigado a descontinuar aquele produto ou descontinuar aquele serviço. Vejam só, meus queridos e minhas queridas. Grande parte das empresas não consegue ter esta visão e começam colocar muitos esforços na manutenção de produtos que entram em declínio e eles não têm a expertise para perceber atitudes que poderiam ser feitas para aumentar o ciclo de vida ou mesmo descontinuar, né? Ou mesmo descontinuar. Então, aqui nós temos as etapas aqui do ciclo de vida, que vão de planejar, desenvolver, realizar, dar suporte, né? Quando nós falamos de planejar, a gente está falando de inovar, definir, né? Algumas coisas que a gente também viu em lá. Olha só, quando nós estamos falando de desenvolver, também vem projetar, validar, para ver se aquele projeto é válido, né? Também falamos um pouquinho disso aqui em lá. Realizar seria produzir, entregar o produto, né? Servir e manter aquele produto sempre em linha, né? Então, esses aqui são itens que pressupõem a gestão do ciclo de vida do produto, que é uma prática muito importante na reengenharia e no desenho dos produtos. Tá legal? Bom, nos encaminhando para a parte final da aula, né? Eu só gostaria de comentar com vocês, nesse aspecto, qual é então a essência da BPM. Vocês lembram que essa sigla, BPM? BPM é a Business Process Management. Ou seja, a gestão por processos, né? A gestão por processos nas empresas. Então, olha lá, de Toro e McGabe, em 97, já há muitos anos atrás, olha lá, mais alguns conceitos para vocês. Dizem que a essência da BPM reside em uma estrutura gerencial orientada a processos em que todos são executores, todos são trabalhadores, né, e pensadores, para alcançar os melhores resultados e atender às necessidades dos clientes. Nunca esqueçam disso, tá, gente? Nunca esqueçam disso. Lee Dale, um ano depois, ainda em 98, faz tempo isso já também, já dizia que a essência da BPM reside no gerenciamento centrado no cliente, ou seja,
Vocês percebem que são conceitos que casam, objetivando a medição e a melhoria de todos os processos da organização. E para medir e para melhorar os processos das organizações, a gente precisa ter então ERP, CRM, SCM e PLC. Tá? Não esqueçam disso. Bom, e quais são então os requisitos para implementar a Business Process Management nas empresas? Olha só, como eu falei na aula de hoje, a gente vai ter que documentar processos, que foi um pouquinho que vocês fizeram na última atividade, e mapear as atividades. A gente ainda vai aprender aqui, nós vamos ter um curso de software para mapear as atividades. Como eu já cansei de falar na aula de hoje e nas aulas anteriores, é um requisito para implementar a BPM, seria então foco nos clientes, uso de sistemas de informações. Hoje nós demos vários exemplos de sistemas de informações que podem ser implementados nas empresas, ERP, CRM, Supply Chain, PLC. Né? Nós temos que ter medição e avaliação do desempenho dos processos para ver se eles estão feitos corretamente. Né? São os tipos de processos gerenciais. A melhoria contínua para a resolução de problemas também é um processo do tipo gerencial. Nós temos que utilizar as melhores práticas de produção. A gente fala bastante disso, né? Melhores práticas de produção nas empresas, como uma forma de tornar a empresa padrão, né? Uma empresa conhecida e reconhecida pelas suas práticas, pelas suas melhores práticas. E uma mudança cultural contínua. Como eu acabei de comentar quando nós falamos do Product Life Circle, do ciclo de vida dos produtos, né? A empresa tem que se atualizar para que ela possa manter os seus produtos, e manter os seus produtos sempre atualizados, sempre atendendo as necessidades dos clientes. Aquele tal negócio, minha gente, em time que está ganhando, se mexe sim. Em time que está ganhando, se melhora. Porque se você só continuar ganhando, o seu concorrente vai te estudar, ele vai ver o que você está fazendo para ganhar e ele vai te atacar, porque ele vai fazer uma estratégia para te atacar. Então você tem que estar sempre melhorando. Não basta chegar à crista da onda, não basta chegar no topo de vendas, você sempre vai ter que mudar a filosofia da sua empresa para continuar vendendo sempre. Tá? Bom, e quais são então as características da abordagem da Business Process Management nas empresas? Olha só, nós vamos ter processos multifuncionais e não apenas funções. Ou seja, são pessoas que vai processos-chave, comentamos na aula de hoje, multifuncionais, ou seja, vão ser pessoas que fazem de tudo. Né? São os macacos gordos da empresa, aqueles que quebram galho, fazem tudo, conhecem tudo. Né? Ou seja, é o fim da especialização. Né? As abordagens mais antigas, né? As abordagens científicas e clássicas, ainda estudadas por Taylor, Fayol, como vocês devem estar vendo em modelos de gestão, essas abordagens elas falavam da especialização das funções. Ou seja, se uma pessoa parafusa a porca da roda direita, ela só vai parafusar a porca da roda direita. Ela não sabe parafusar a porca da roda esquerda. Isso aí a gente vê bem em tempos modernos com Charles Chaplin. Né? Aqui na Business Process Management, não. Nós vamos ter pessoas que fazem de tudo e conhecem de tudo. Né? Para isso, a organização ela tem que ser composta por times coesos. Não tem aquele negócio disso, não sou eu quem faço, isso não é minha responsabilidade. Todos nós temos que assumir responsabilidade pelos nossos departamentos, pelas nossas áreas, enfim, pelas nossas empresas, para tentar fornecer um produto acabado, um produto ou um serviço, né, que atenda melhor as necessidades do cliente. Logicamente, para que isso ocorra, já comentei na aula anterior, a gente tem que ter uma redução de níveis hierárquicos. Isso a gente vem observando nos dias de hoje. Todo mundo é analista, né? Não tem mais aquele negócio que tinha na minha época, que era o office boy, o escriturário 1, o escriturário 2, o escriturário 3, o supervisor, o chefe de sessão, o gerente, chefe de área, coordenador, e supervisor. E aí vai, né? De subgerente, gerente, diretor, subintendente, para chegar ao presidente da empresa. Isso aí não tem. Hoje em dia nós falamos só de por exemplo, analistas, coordenadores, gerentes. Pronto. Ou seja,
Você vai ter eliminação de vários níveis hierárquicos, eliminação de trabalhos que não agregam valor, tá? Eliminação, no geral, de um monte de processo aí secundário que não agregava valor, né? Um monte de processo de suporte que não agregava valor, que às vezes nem atendia direito os processos primários, né? A BPM, ela vai integrar as duas pontas da empresa, ela vai integrar o CRM que é cliente, com o SCM, que é fornecedor, e essa integração é feita, anota aí, faltou aqui, através do ERP. E no meio, então, vai ter um ERP que integra este com esse, tá? Por isso que é importante a gente falar das siglas, a gente conhecer essas siglas, né? Olha lá, agora a gente já estamos falando num vocabulário melhor, né? Na BPM, na Business Process Management, a gente vai ter o fortalecimento, a motivação e a parceria dos recursos humanos, né? Através de múltiplas competências, já comentei isso aqui em cima, né? O desenvolvimento de métricas para avaliar a satisfação do cliente, né? Isso aqui é muito importante, né? Você saber como que você vai avaliar, aqui vem o CRM, tá? O CRM. E uma cultura corporativa para cooperação e colaboração. Eu não sei, mas eu vou tentar te ajudar. Eu não sei isso, não é minha área, mas eu vou tentar te ajudar para resolver o problema. Essas são as características da abordagem da Business Process Management, a BPM, nas empresas. Tá? Aqui, uma referência bibliográfica, o livro do Oswaldo de Sordi, que eu comentei logo no início, né? É, na primeira aula, um livro básico aqui da nossa disciplina. E a parte dos tipos de processos que eu falei no começo da aula, é uma parte que está online, no blog do Rafael Ávila, é um artigo chamado Os Diferentes Tipos de Processos de Negócio. Está online, se vocês quiserem acessar, fiquem à vontade. Então, nesta aula, nós falamos sobre os tipos de processos de negócio, nós falamos sobre as principais práticas da BP, da Business Process Management nas empresas. Falamos de qualidade total, reengenharia de processos, as práticas que envolvem a reengenharia, né, o ERP, CRM, Supply Chain e o PLC, o Product Life Cycle. Né. Falamos um pouquinho mais sobre as características e implantação da PPM nas empresas. Espero que vocês tenham aproveitado bastante e não deixem de continuar assistindo às aulas e fazendo aí as atividades com afinco. Um abraço a todos! E até mais!